uma solução de tratamento de água ideal para aplicações de remoção de algas. Benefícios das soluções de tratamento de água em aplicações de remoção de algas. Remova com segurança o material orgânico. Remova o odor. Previne a toxicidade. Reduza a manutenção e custo-benefício. Nossas tecnologias de tratamento de água empregadas para aplicações de remoção de algas incluem sistemas de dosagem química, sistemas de ultrafiltração, sistemas automáticos de filtragem de mídia e sistemas UV comerciais e industriais. Visite nosso site para mais informações e obrigado por assistir.